This is GeekVice! Fala galera, o canal tá de aniversário, não, tô brincando. Estamos comemorando os 300 inscritos. Muito obrigado por acompanharem o canal, que faz 2 meses. E eu sei que pode não parecer muito, mas é bastante coisa já pra mim, ok? 300 inscritos. Então, muito obrigado. E esse vídeo eu fiz os desafios. Não escolhi todos, tinha muitos desafios legais, mas não tive tempo ou, enfim, uns me debilitaram mais e, enfim, e aí compensam pelos outros. Mas quem sabe no próximo vídeo eu faço isso, eu farei outro vídeo de desafio quando chegar aos 600, que é o dobro de agora. E quem sabe eu faço os que ficaram para trás. Vamos ver quais foram os desafios que eu escolhi para esse vídeo. Brian Zanfelice, ou Zanfelice. Chutar árvore é fácil. Quero ver chutar a parede. Como? Como que eu vou chutar uma parede? Lair Weber, te desafio a dançar que nem aquela guria do clipe da Sia. Ué. Qual é o? Já acabou, Jéssica? Snaker BR Tutorial. Vou desafiar tu comer... Português tá uma beleza. Vou desafiar tu comer 2 bananas e tomar 2 litros de Sprite. Bom, só tomar 2 litros de Sprite numa sentada é bem intenso. Mas vamos lá. É hora do vômito. Fala, galera. Vou fazer o desafio, então, da Sprite com banana. Vamos lá, então, né? Não tinha Sprite. Ah, tinha essa... Essa fruque aqui, ó. Tá na mesa, toda a mesma merda. Antes de vomitar. Não comi nada hoje. Vou junto. Caralho, já começou dando merda aí, ó. Fudeu já. Ó. Vomita pra lá, velho. Acabou a câmera, tá aparecendo ainda. Beber pra caralho, viu? Com medo de arrotar agora. Não é de nada, nem dá nada. Chega perto aí. Ah,
Foi do revertério violento. Vai acabar. Não acaba porra nenhuma, tem 1 litro aqui. Não é de nada. Que dor! Ah, minha barriga vai explodir, cara. Isso aqui vai pro santo. Chega. Aí, ó. Completei o desafio da... O desafio da Sprite, que não é Sprite, é Fruk. Propaganda pros caras. Isso aí. Galera disse que passa mal, que vomita. Tranquilíssimo esse desafio. Ah, isso é o que você não viu depois. Inglês Winner, do professor Paulo, grande amigão meu, dono do maior canal de inglês do Brasil, te desafio a queimar todos esses bonecos que tem aí atrás de ti. Why? Você se regenera, né, Wolverine? Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Ok, me pede pra fazer qualquer merda, mas isso não. Edu Muraro, te desafio a tomar ovo cru com leite. Qual é o problema de vocês, cara? Por que vocês querem que eu vomite? O quê? Vocês têm fetiche por vômito, é isso? Por gente vomitando. Precisa ver alguém vomitando. Bora. Ovo, leite, coquetelê. Balde pra esgoto. Você aguenta o 10 Sprite ou aguenta isso? Tem mais gosto do leite. Não falou nada que não podia bater. Bom, então foram esses os desafios, pessoal. Muito obrigado novamente por terem me ajudado a alcançar os 300 inscritos. Lembrando, e não fiquem tristes por eu não ter feito o desafio de vocês. Terão outras oportunidades. Tomara. E assim vai indo.
Pessoal, até o Sapão me desafiou e eu não fiz. Bosta. Muito obrigado, não se esqueçam de continuar acompanhando o canal e até logo.